Fala aí, cavaleiros mágicos de plantão. Aqui é o Asta, estamos aqui com mais um vídeo e vamos testar Subway Surfers da Deep Web. Vamos começar com esse daqui, que é o do gatinho. Vou esperar carregar aqui e eu volto com vocês. Botei aqui, galera. E parece que esse bandido é um retardado. Não, esse carinha é um retardado que não tá vendo o bandido. Mas só pra começar. Esse jogo tem uma movimentação até que boa. Eu não sei o que esperar dos outros. Na verdade tem uma movimentação horrorosa. Mas deve ser muito melhor que os outros. Opa, deu que parou, eu gostei, né? Então vai ficar aqui, não vai mostrar muito a minha voz. Então só bora aqui. É quase impossível fazer um no coin aqui. O carrinho. Não dá pra fazer aquela bula da placa. Porque não dá pra fazer dois movimentos ao mesmo tempo. Aí dá um ódio. Você só fica tonto mesmo. Olha o tanto de tempo que você fica tonto mesmo. Ah, meu Deus do céu. É daqueles jogos lá que é mó difícil se mexer, doido. Tem muita pérola ainda. Só bora aqui. Tô pegando aqui as moedas. Moeda não, né? O ouro. O cara é o Silvio Santos. E até o Silvio Gato. Silvio Cat. Cat Mario. Meu Deus do céu. Tem um chefão, velho. Que isso mesmo? Tem um funk chefão aqui. Tá bom então. Sobre isso não tem isso aí não, hein? É novo. Pelo menos tem chefão. Eu gosto de jogo que tem chefão. Tipo aquele Sonic lá. Eu gosto do chefão. Mas o Sonic só tem chefão repetido. Tem mais o Robotnik assim. E ele também tem chefão repetido. Mas eu acho que nesse jogo tem um sistema de portal, que eu já joguei esse jogo assim. Mas eu não sabia que ia vir logo o chefão agora, né? Meu irmão, eu nunca passei desse chefão, acho não. Porque no ar é a parte mais difícil. Pra mim é, né? Olha, já morri aí, ó. Mas eu renasço. Eu não vou jogar muito isso daqui mesmo. Tem como pular? Não tem como pular. Oh my yummy. Nham nham. Só pra trazer entretenimento. Cadê, velho? Bora pro próximo jogo. Esse é o próximo jogo que nós vamos jogar. Meu Deus do céu. Mas o que é isso, véi? Mano. Eu precisava fazer pelo menos a burla. Burlinha. Meu. Ah, velho, acho que aqui dá pra fazer, hein? No coin. Eu não tô sem coin. Será que dá pra fazer um no coin mesmo? Bora testar. Não acredito que eu tô levando a sério um jogo desse. Mano, tem como pular isso aí, não? Meu Deus. Bora pro próximo jogo. O próximo jogo é um Ding Dong. Eu vou aumentar aqui o som porque ele é em brasileiro, cara. Em brasileiro. Já joguei esse jogo aqui. Brasil. É melhor você correr. Nossa, isso é muito antigo, velho. Quando carregar eu volto com vocês. Voltei aqui, galera. E tá bom então. Pera. Vou começar a aumentar aqui, ó. Só pra o jogo. É melhor você correr! Legal que só, doido. Só bora aqui. Tem que faz não com nesse jogo. Acho que é a pior movimentação dos jogos. Que é a pior que vai jogar aqui, eu acho.
Porque Ding Ding Dong tem as piores movimentações. Véio. Então eu jogo porque tá em brasileiro. Já meu vídeo é jogos bizarros, né? Na pré-história. Mas não é jogo bizarro, é tipo uma cópia de Subway Surf. É tipo a cópia do Brasil. Brasil mesmo. Ô meu filho, já pode parar de correr, tá? Tá na favela. Tá bom então. Mano, tá ficando rápido. Eu nunca vim até aqui, eu acho. Acho que é porque eu sempre tentava fazer num coin. Mas pra você abaixar. Olha o carro dos churros. Aí agora. Passa ali pra aquele de lá, né? Mas tá bom. E eu vou aqui pro próximo jogo. Oi, voltemos aqui, galera. Meu Deus do céu, velho. Socorre, menino. Meu Deus do céu. Acho que esse jogo tem as melhores movimentações. Eu acho. Mano. Mas o que eu tô vendo aqui, velho? Tá bom então. Pô, mano, não corre aqui é difícil, hein? Poxa, acabou? Meu Deus do céu. Acabou. Acabou os jogos. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou apagar eles agora. Fui.